Confira agora algumas especificações técnicas. Confira agora algumas características do produto. A Giga Patch Panel Volt SMMP10P Evolution 12VA56V inclui capacidade de até 10 dispositivos, possui interface web com acesso à configuração às informações dos dispositivos, compatível com todos os browsers que suportam HTML5 e JavaScript. Giga Patch Panel Volt SMMP10P Evolution 12VA56V desenvolvido para gerenciamento e monitoramento de dispositivos remotamente. Possui apenas uma fonte, pois centraliza a energia e o tráfego de dados no mesmo cabo UTP, tecnologia PoE, compatível com a norma I3E802.3 AT-Pinos 4 e 5 positivo/7 e 8 negativo. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.